Fernando Tupan, o que você acha? Que foi uma jogada de mestre ou foi gasolina na fogueira? A jogada de mestre, Paulo Caetano, assim, ele devia ser um enxadrista, porque, pelo amor de Deus, grande tacada, ele restituiu o que deveria ter acontecido mesmo, porque as declarações dele eram declarações para você entrar com um processo de calúnia e difamação. Em nenhum momento ele mostrou uma arma falando, eu vou lá acertar esse ministro, vou matar ele, vou alejar. Ele não falou nada disso. E ele só fez críticas e críticas da boca para fora. Não teve nada que chegasse ali, que pudesse falar democracia, foi ameaçada. Da onde? Só um retardado vai falar uma coisa dessa, que a democracia brasileira, Paulo Caetano, desde que os militares largaram o poder, está solidificado. Todo mundo falava, o Bolsonaro vai sumir, ter uma ditadura de direita. Então, realmente não teve nada disso. O meu medo, se tivessem deixado ele condenado, ia ter um Marte, a direita ia ter um Marte preso, e iam fazer o que fizeram com o Lula, vigília do deputado. Isso que ia acontecer. Agora, você falar que o Bolsonaro fez uma coisa errada, quem fez uma coisa errada mesmo foi o presidente Lula, no último dia do mandato dele em 2010. Ele fez um decreto perdoando César e Batista e concedendo visto permanente aqui no Brasil. O cara matou, jogou bomba. Isso sim. O deputado não soltou bomba, não fez nada, não ameaçou. Ameaça é isso, é você ter ação. Os parlamentares brasileiros deveriam revisar a nossa Carta Magna e fazer o quê? O primeiro parágrafo é você ter direito de falar o que você quiser. E as pessoas ofendidas que acharem que está tendo exagero, entram e processam a pessoa. Isso é a coisa certa. Graças a Deus o Bolsonaro fez isso. Nós não vamos ter nenhum mártir de direita para o pessoal mais de direita ficar cantando, para falar graças fazer a Deus, as mesmas barbaridades que fizeram naquele Lula livre lá, que aquilo também foi outra barbaridade. Lula tinha que estar preso até hoje porque meteu a mão no dinheiro dos impostos do brasileiro, comprou coisas, ganhava 70 mil para fazer palestra. 70 mil dólares, né? Ganhava 70 mil, é o FHC que ele cobrava uns anos atrás. Então, graças a Deus, estamos livres, cair numa mão de um direitista, de repente acabar com, ameaçar realmente a democracia brasileira. Finalmente, tudo está se encaixando no lugar. Vamos continuar livres e uma hora os ministros vão entender. Isso, quando há uns anos atrás, eu fui entrevistar um juiz, ele falou assim, eu não posso falar nada. Os ministros aqui falam dos processos e nada acontece. Alguma coisa está errada. Chega, né, Paulo Caetano?